Está tudo ok, tenente. Chris estava patrulhando à noite. Foi atacado por divergentes. Diz que foi salvo pelo Marcos em pessoa. E o Chris, tudo bem? É, tá em choque, mas tá vivo. Que bosta. Kemsky saiu da CyberLife há 10 anos. Por que queria conhecê-lo? É o cara que criou o primeiro androide a passar no teste de Turing. E ele é o fundador da CyberLife. Se alguém pode nos ajudar com divergentes, é ele. Oi. Sou o tenente Hank Anderson, polícia de Detroit. Vim ver o senhor Elijah Kemsky. Entrem, por favor. Ok. Avisarei o Elijah que estão aqui. Por favor, fiquem à vontade. Bela garota. Um RT-600. Primeiro androide da CyberLife a passar no teste de Turing. Não pedi as especificações técnicas, só disse que era bonita. Amanda. Bela casa. Pelo menos alguém se deu bem com os androides. Vai conhecer seu criador, Connor? Como se sente? Não gerou qualquer questão existencial. Se é o que quer saber. Às vezes eu gostaria de ver o meu criador cara a cara. Eu ia descascar em cima dele. Elijah verá vocês. Senhor Kemsky. Só um minuto, por favor.
Sou o Tenente Anderson. Este é Connor. O que posso fazer por você, Tenente? Estamos investigando divergentes. Sei que saiu da CyberLife há anos, mas esperava que pudesse nos contar alguma coisa que não sabíamos. Divergentes. Fascinantes, não é? Perfeições com infinita inteligência. E com livre arbítrio. As máquinas são tão superiores que o confronto era inevitável. A maior conquista da humanidade ameaça se tornar sua ruína. Não é irônico? Alguma coisa no programa dos divergentes parece simular emoções. Achamos que você poderia saber como isso acontece. Ideias são vírus que se espalham como epidemias. E o desejo de ser livre é contagioso também? Eu não vim aqui falar de filosofia. As máquinas que criou estão planejando uma revolução. Ou começa a falar alguma coisa que preste, ou vamos embora. E quanto a você, Connor? De que lado você está? Estou do lado dos humanos, é claro. É isso que você é programado para dizer. Mas você... o que quer realmente? Eu sinto muito, mas não vejo onde você quer chegar. Chloe? Você deve conhecer bem o teste de Turing. Mera formalidade. Simples questões de algoritmos e capacidade de computação. O que importa para mim é se as máquinas conseguem sentir empatia. Chamo de teste de Kamsky. É simples, você verá. Magnífica, não é? Um dos primeiros modelos inteligentes criados pela CyberLife. Jovem. E bela para sempre. Uma flor que jamais morrerá. Do que se trata? Peças plásticas imitando o humano? Ou um ser vivo? Com uma alma. Cabe a você responder essa fascinante questão, Connor. Destrua essa máquina e eu lhe direi tudo o que sei. Ou poupe-a. Se acha que ela tem vida. Mas sairá daqui sem receber qualquer informação minha. Ok, assunto encerrado. Bora, Connor. Desculpa tirar você da piscina. O que mais importa a você, Connor? Sua investigação ou a vida deste androide? Decida quem você é. Uma máquina obediente. Ou um ser vivo. Dotado de livre-arbítrio. Já chega! Connor, vamos. Puxa o gatilho. Connor! Não! E eu lhe direi o que quer saber. Fascinante. A última chance da CyberLife salvar os humanos. Também é divergente. Eu... não sou divergente. Preferiu salvar uma máquina em vez de cumprir sua missão. Você viu um ser vivo nesse androide. Mostrou empatia. A guerra vai começar. Terá que escolher um lado. Vai trair sua espécie ou vai se opor aos seus criadores? O que seria pior do que ter que escolher entre dois males? Vamos dar fora. A propósito,
Sempre ponho saídas de emergência em meus programas. Nunca se sabe. Não atirou por quê? Eu vi os olhos da garota e não consegui. Foi isso. Sempre diz que faria qualquer coisa para cumprir a missão. Uma chance de descobrir alguma coisa e deixou passar. É, eu sei o que deveria ter feito. Já falei que não deu. Eu sinto muito, tá bom? Talvez tenha feito certo. Queria saber aonde foi. Eu precisava ver a luz do sol. Gosto daqui. Venho aqui sempre. É como estar sozinha com o mundo. Libertamos centenas do nosso povo e eles ainda estão vindo de toda a cidade. Quem sonha com a liberdade, venha Jericho. Algo está mudando. Você está preocupado. Eu estive pensando sobre o que fazer agora. Mas tudo está levando a gente ao confronto. Talvez...
Talvez não seja tarde demais para os humanos entenderem. A mídia só fala no que fizemos a noite passada. Os humanos estão assustados. Temem uma guerra civil agora. Muitos de nós acabaram queimados pelo que fizemos. Os humanos nos odeiam. Nunca nos deixarão ser livres. Não, nem todos os humanos são iguais. Alguns sabem que não podem impedir que a gente se torne livre para sempre. Você não falou muito sobre si desde que se juntou a nós. Como era a sua vida antes de Jericho? Eu cuidava de um senhor. Era como um pai para mim. Ele me ensinou que humanos e androides podem conviver. E quanto a você? Nunca me falou do seu passado. Como era a sua vida? Não quero falar sobre isso. A androide que você estava olhando na loja, ela te fez lembrar de quem você era, não foi? North, estamos lutando juntos. Temos que saber coisas um do outro para ganhar confiança. Eu não era nada. Uma boneca programada para satisfazer humanos. Um brinquedo feito para o prazer. Um dia eu estava com um homem que me alugou. E por algum motivo eu percebi que não aguentava mais. Eu estrangulei ele e saí correndo. Pronto, agora você sabe tudo. Não devia ter te contado. Eu vi suas memórias. Na casa do Carl, quando te deixaram para morrer no estúdio. Eu vi suas memórias também. O Clube Éden. A morte daquele homem, eu senti que estava lá com você. North! Isso é suicídio. Vamos todos morrer, por favor, Marcos. Ainda tem tempo de mudar o plano. Você não entende. Nós, enfim, mostraremos quem somos. Este lugar vai entrar para a história. Vão nos matar na hora. Vou assumir esse risco pela liberdade do nosso povo. Marcos, não faça isso. Eles vão entender. Nós vamos fazê-los entender. Esse é o único jeito. Aqui androides para se aliarem a nós. Quanto mais somos, mais forte é a mensagem. Está livre. Ah, cara, que um desses também. Está livre. Por que a gente não volta pro céu? Ah, é? Pra você ficar maluco também?
os androides estão por toda parte e eles escutam tudo. Talvez seja isso. Você despertou. Vem com a gente. Está livre. Está livre agora. Oh! Onde pensa que vai? Volta aqui agora! Você vai ficar aqui, sua ma... Eu tenho que bloquear essa rua. Não tem mais que obedecê-los. Está livre. Está livre. De novo.
que vocês estão fazendo aqui? Ei! Dispersem! Dispersem imediatamente! É uma ordem! Deus do céu. Mas que merda do caralho! Central, aqui é a patrulha 457. Tá cheio de androides por aqui. Nem sei. Centenas? Milhares? Dá uma passeata. É uma passeata pelas ruas. Eu não faço ideia. Liberdade! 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 O que aconteceu? Liberdade! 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 Igualdade! Liberdade! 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 Viemos aqui numa demonstração pacífica e dizer aos humanos que nós somos seres vivos. Só o que queremos é viver livres. Isto é uma atividade ilegal. Dispersem agora ou nós abriremos fogo. Não queremos nenhum confronto. Não vamos machucar. Não temos intenção de machucar ninguém. Mas não vamos a lugar nenhum até assegurarmos a nossa liberdade. Eu repito, isto é uma atividade ilegal. Se não dispersar imediatamente, nós abriremos fogo. Marcos, eles vão nos matar. Temos que atacar. Tem mais de nós, podemos ganhar. Se atacarmos, vai estourar uma guerra. Vamos mostrar que não somos violentos. Não vamos arredar pé, mesmo que a gente morra. Esta é a última chance. Dispersem agora, ou todo mundo vai levar bala. Não atirem! Não atirem! Estamos indo. Afirmativo. No meu comando! Corram! Vamos, Marcos. Vamos embora.